There's a caiman back in there. Jacare aí. Jacare. Jacare. Jacare, jacare. Whoa! Hello. Cadê o peixe? Cachorro, cachorro. Tucanare? No tucanare? Uhum. Tem nada? Jacare tá aí, ó. Eu te avisei, tu escutou? Não, não escutei, não. There's a man that just had a little bit of a close encounter with a jacaré, caiman, alligator, something like that. Diz que não dá pra trás. Dá no pega agora. Tá ruim, né? Tá ruim agora. Pô, já estamos com uma semana rodando aqui. É difícil. Tá pra ir. I thought we were going to have to go in there and pull him out for a second. Peixe não mare nada, pegaram nada. Nada. Tucanari grande? Tem um gapó. Gapó? Gapó grande. Tem muito. There's, he says there is. Now there is a jacaré. We're gonna try to get up on him and make him move a little bit. That's a pretty decent size one there. And of course it says change battery.